Fala galera, beleza? Eu sou o Ale, seja bem-vindo a mais um vídeo de 7DS. E galera, no vídeo de hoje vou trazer uma cor bem interessante para você farmar aqui, SA. Mas sem Liz, sem aquele negócio todo que a gente precisa para poder farmar em 2 turnos, tá? Simplesmente Gilda. O lance é colocar demônios aqui do lado dela, fechou? Então pode ser aqui os Eldris, outro demônio legal é o Monspier, que eu vou mostrar pra vocês. Equipamentos, ataque dano crítico, HP e defesa, o Twigão, qualquer coisa. Se você quiser manter o Food, pode manter, mas eu não vou manter, beleza? Eu vou tirar aqui. Ó, ataque dano crítico, HP e def. Padrão, jovens. Artefato, eu vim aqui, coloquei, ó, o PV. E bora pro fight. Mano, essa mulher aqui é insana. Faz tudo, cara. Faz tudo. Agora eu postei um vídeo do GB, se você quiser dar uma olhadinha, ela fazendo o GB, sem concluir uma missão, batendo mais de 13K tranquilamente. A personagem é realmente bolada. E a jogada é simples, tá? Se você só bater com ela aqui, ela não vai fazer nada. Mas se você ativar a parte da passiva dela, que ela vai ganhando HP pelo dano que os demônios causam. Aí, meu jovem. Aí a magia acontece, saca só. 900. Tá? 900K. Sem food, sem nada demais. Só sem estar full skins também. Que faz diferença, querendo ou não. E aqui, meus jovens. Você bate de alvo único. Bate em área com ela, tá? E você bate com Melee. Bom, o problema dessa compra aqui, ela é muito boa. Só que é esse, ó. O cargo-chefe é a Gilda, tá ligado? Então, normalmente vem 3 cards dela, só que a gente deu azar. Quando eu vou gravar, sempre dá azar, tá ligado? Ontem eu farmei uma ampulheta inteira com essa compra pra testar. Normalmente sempre vinha um cardzinho dela. Porque a gente usa 3 cards, então a chance de vir é bem grande, sabe? Enfim, esse é o problema dessa compra. Ela é que dá dano. O Zelda, eu vou fazer o teste pra vocês, saca só. Mas é uma boa opção pra você que não tem a Liz, por exemplo, tá? Nossa, olha só, mexi, eu vou mexer ele, não, mas só uma vez, porque senão ele não vai matar, vai decepcionar, e aí a gente vai ter que bater com a Gilda. Pois é. É uma tristeza o marido dela, mas ela, ó, sempre representando. Vamos lá novamente, para você ver que realmente funciona, cara. Só que precisa ter um mínimo de um RNG, é o mínimo que eu tô pedindo no jogo, é só 2 cards da Gildinha, cara. A gente usa. Pode, ó, caso o RNG seja um pouco diferente, vamos ver aqui. Não veio. Ó, aqui já era, tá perfeito, tá? Já acabou, basicamente. A gente bate em área. Bate em área. E bate com a Gilda. Se tivesse vindo também 2 cards do Melee, por exemplo. Pronto, cara. E não utilizo o da Gilda, deixo o da Gilda pra você utilizar no boss lá. E é isso. Simples assim, tá? Opa, baúzinho de prata, pô, delícia, cara. Ah, Ali, dá pra fazer isso aqui no automático? Cara, até que dá, tá? Com outras comps, só que eu não aconselho. Por que eu não aconselho? Porque você precisa ter o máximo de drop nessas ampulhetas. Então você tem que jogar aqui pra poder ter um bom desempenho. Porque se não vir baú ali naquela primeira rodada, você vai resetar antes de finalizá-la, beleza? E é isso, cara. Olha só. Já acabou. Se for em área, não importa, cara. Ela vai sempre fazer em 2 turnos se vier mais um card dela aqui. Sempre, tá ligado? Sempre. É uma comp feita pra ela, beleza? Uma outra comp legal, caso você tenha a relíquia desse personagem, é com Monspier. Pode ser com qualquer um dos dois. De preferência o que bate em área, mas também o que não bate serve, tá? Serve de boaça, de verdade mesmo. Só testar. Ó, clica aqui em demônios. Se eu não me engano, o que bate em área é o vermelho, né? É, o vermelho. Vou pegar o vermelho aqui. Bora ver se ele tá equipado. Ataque dano crítico, meu jovem. Simples. Não tá. Bora pegar aqui o equipamento de alguém. Cadê? Tir. Presta aqui, Tir, rapidão. E aqui do Tir. E bora. Sem enrolação, galera. Não vou nem cortar isso aqui pra você ver. Pra gente não falar que, ah, eu testei várias vezes, sabe? Não. É de prima, ó. Vamos lá. E a jogada é simplesmente a mesma. A diferença aqui. E os incendiar. E com os incendiar o negócio é mais punk, ó. Saca só. Não me engano, esse aqui é o que bate em área, né? É esse? É. Ó. Olha isso. Aqui, papai, o negócio fica punk. O daninho do Monspier, do Meliodas é meh. Mas olha o da Gilda. Quer dizer, o do Meli também é bom, né?
milhão e 300. Aqui era pra gente resetar, mas eu não vou resetar não, vou meter o louco aqui com vocês, tá? Eu tenho fé que vai vir um baú de ouro aqui e vai recompensar tudo pra gente. Que isso, Gelta? É, meus manos, a bicha é braba demais. Mas como eu falei, a comp é feita pra ela. Twigão de sub aumenta o PV da galera de força. E ela é de força, tá? Então, tipo, é perfeita, cara. Sem basicamente precisar de relíquia nenhuma. Não precisa de nenhuma relíquia. Só precisa de um demônio pra poder dar mais HP pra ela. Mais um aí pra vocês, meus manos. Só bora, ó. Independente do RNG aqui, com esses montes de incendiar na cabeça, funciona, tá? Diferente da outra lá, que os Zelda e os humilhos decepcionam muito. Mas com o incendiar aqui, tem toda a diferença. Até o Meli bate interessantemente bem. Então você consegue finalizar, mesmo que o RNG não venha full Gelda, na segunda fase, fechou? Ó, o Meli batendo bem. Dropou o baú, continua, não esquece. Chegou aqui, papai. Bate Geldinha, Geldinha, que acabou. Como eu falei, eu vou bater com o Meli pra você ver que também não precisa de RNG. Então, top, ó. Um pouquinho de fé. Melhora um pouco o dano dela, por causa dos incendiar, ó. E o Meli tem que dar uma tapa nele, tá vendo? Aí consegue, né? De boaça. Se for em área, mesma coisa, cara. Não importa se é em área, se é de alvo único. A bicha vai causar um bom dano. Não tem negócio de ult. E é lindo, mano. É lindo mesmo, cara. Ali, eu não tenho esse Meliodas. Bom, a outra opção seria o Purgatório, mas acho que ele não vai dar esse dano legal, não, que acaba acontecendo, tá? Ó, caso o RNG venha assim... Aqui, pai, ó. O Meli. Deixa o da Gelda pra próxima rodada. O dano é bom do Meli, ó. É bala, jovens. Quando dropou o baú, já sabe. Tem que desistir e voltar pra batalha. Padrão. Bora lá, novamente. Ver se o RNG ajuda. Mesma jogada, meus jovens. E é isso. Vou fazer um teste com o verde pra você ver que também funciona, tá? Mas ele tem que ter relíquia, galera. Se não tiver relíquia, aí você melhor você optar por outro personagem. O Zeros é uma boa opção. Ou então qualquer outro personagem que bata em área. Por exemplo, outro personagem legal é o Chandler. O Chandler verde. Também funciona legal. Mas essas outras variações que eu falei pra vocês, você vai precisar dos três cards dela aqui pra poder finalizar, tá? Porque a comp é basicamente, como eu expliquei, é feita pra essa garota. Ela é o nosso DPS máximo aqui, ó. Fechou? É isso. Finalizamos lindamente. Não tem nem o que falar. Eu vou continuar farmando aqui. É só pra dar... Opa, baúzinho de ouro. Foi isso mesmo? Pelo som é baúzinho de ouro. Baúzinho de ouro, meu jovem. Olha aí. 4 SA. Numa run. Isso aqui é uma delícia demais. Bora... Deu até sorte. Bora mais uma vez. Então, manos. É basicamente isso. A ideia da comp é colocar os demons pra poder fortalecer ela. Ó, se você fizer a jogada errada. Saca só. Saca só nisso. Olha só, vou bater primeiramente com ela, fechou? Acho que o Meli finaliza pra gente, mas eu vou mostrar pra você que o dano cai drasticamente. Olha só o dano. Nem se compara com o dano. Isso por causa dos incendiar. Se não tivesse os incendiar, a gente não mataria. Ia sobrar um, beleza? Então se liga, tem que fazer a jogada direitinho. Ó, desistir da batalha, volta de novo. É paciência, farm de SA, meus manos. Não tem pra onde correr, você tem que ter paciência. Porque você precisa ter o máximo de aproveitamento desse item. Fechou? Você não pode simplesmente... Ah, só dropou um SA, vou continuar. Não vale a pena. Você só vai perder recurso. E é um recurso, cara, que é bem punk, sabe? Pra você ter ele. É bem complicado mesmo. É um recurso que você não pode. Você tem que espremer ele ao máximo. Não pode deixar aqui no alto farm... É um que tu tem que dar uma atenção especial. Pra você ter noção, a ampulheta só vem de graça pra gente 2 vezes no mês. 2 ampulhetas, tá? 2, isso mesmo. Então, você não pode vir aqui fazer de qualquer jeito. Se você não tá com tempo, se você, sei lá, tá corrido a sua vida, guarda elas. Só não deixa acumular mais de 10, fechou?
mas menos que isso você pode tranquilamente acumular, tá? E aí depois você vai e faz quando você tiver um bom tempo. E tem que ter esse cuidado, você tem que ter essa calma, não pode meter o louco. Dropou um baú aqui, tá lindo, vai dropar outro aqui tranquilamente, ó. Boa, mais um de ouro, que é isso? Mais 4 SA, cara, que sorte. Acho que é a guelda, hein? Acho que é a guelda, tá louco. Enfim, meu jovem, se você quiser, pô, Ale, se eu colocar... Bora fazer um teste. Eu vou tirar o Twiggo e vou colocar a Elish. Bora ver se o dano dela também vai subir legal ou se vai se manter, tá? Mas a minha ideia disso aqui é justamente pra você que não tem a Elish, tá? Justamente pra você, cara. Você não tem, tá meio que no início, pá. E tá aí uma compra interessante. Lógico, a Relíquia do Monspier esquece, tá? Também o... Os Eldos, né? Que ó, se você tiver no início é meio complicado, mas bote qualquer outro personagem que bate em área aí. Ou então, cara, se você for iniciante e fizer isso aqui em 3 turnos, tá lindo demais, jovem. Tá lindo, lindíssimo, sabe? Enfim. Então, só bora. Pra você ter noção, antigamente, os iniciantes nem conseguiam fazer isso aqui. A gente tinha que farmar lá no andar, não? Bora ver se com ela a magia acontece, se fica melhor, se fica pior. Vamos lá. Fazer a mesma jogada. Lógico, o dano do... Acho que o Melios vai matar. É. Lógico, o dano do Meli e o dano do Monspiel aumentaram bastante, tá? Se eu não me engano, eu não lembro se ela só aumenta ataque, tá? Não lembro exatamente. Mas aqui, pelo menos, você não fica à mercê só dos cards da nossa garota. O Meli e o Monspiel vão bater legal aqui. Deixa eu ver o dano dela. Ah. Tá basicamente igual. O do Meli aumentou bastante. Então, o legal é esse. E o Meli vai conseguir ter um bom dano, independente do que rolar. Aqui eu meti um louco, tá? Mas não façam isso. Tem que fazer no mínimo 2 SA por 1. Fechou? É isso, galera. Pra você ver, pra você que não tem uma Liz, até mesmo se você colocar uma Liz verde aqui, já vai aumentar o dano bem legal ali dos aliados da nossa querida Guilda, fechou? A Liz verde mesmo, por causa da relíquia. É uma relíquia bem tranquila de se conseguir, tá? É que aumenta o ataque. A Guilda não é baseada em ataque, basicamente ela não rola nenhum buff pra ela, mas os aliados dela aqui, demônios, vai acabar dando uma força bem legal. Então, fica ao seu critério. Eu queria muito mostrar uma comp sem depender de relíquia, tipo, dela aqui, de passiva também. Um Twigão, bem simples, um personagem que tu pega em qualquer sumo, mais a Guelda e mais 2 demônios, você consegue fazer um estrago absurdo. E você pode potencializar isso, tipo colocando um food de PV, por exemplo, tá? Olha só como o dano vai subir. Ela é baseada em PV, cara. Então quanto mais PV tiver ali no geral, mais dano ela vai causar, mais fácil vai ficar e assim vai. Lógico, com a Liz é o melhor farm. Não tem nem o que falar, beleza? É o melhor farm, porque você consegue fazer... com 2 cards aqui. Entende? É da hora demais. Mas pra quem não tem, é uma ótima opção aí pra você. Sem depender basicamente de nenhum tipo de relíquia, de nada. Simplesmente de uma personagem que acabou de chegar. E tem esse potencial imenso de te ajudar demais nesse tipo de conteúdo. Fechou? E quando eu falo... possivelmente eu vou botar comp free to play, tá, galera? Mas é porque você não precisa da... Por exemplo, da... Elise Red, eu acho que nem free to play, é mais combo é pra, tipo, pra iniciante, né? Você que é mais iniciante aí no game, não tem a Elise Red, porque eles deram de graça recentemente. Aí você vai ter um personagem pra te ajudar aqui. Nesse farm. Opa, foi de prata ou foi de ouro? De prata, 3 ou 4. Muito bom, jovens, muito bom mesmo. E é isso, galera. Vou finalizar por aqui, vou continuar farmando. É uma ideia pra vocês aí. Vocês viram que com a Liz funciona muito bem também. Usem a sua criatividade. Mas o meu objetivo era mostrar pra você que não tem a Liz Red, a Liz Verde com relíquia, que dá pra você montar uma comp basicamente com 2 demônios, a Guelda e um Twigão, que vai fazer um estrago absurdo. Absurdo mesmo. Fechou? Lembrando, né? Aqui nos equipamentos dela prioriza o de HP. Tá? Meu uso de HP aqui, tenta maximizar. O meu tá bem mais ou menos, tá? E tá
causando esse dano aí. Então imagina se tiver no 15%, já vai fazer uma diferença bem legal. Associação dela sempre com HP, nunca com ataque, tá? Sempre HP. E é isso, não tem segredo. Muito obrigado por assistir. Se inscreva no canal, deixa aquele like. Se tiver outra área que você queira que eu teste essa personagem, essa guildinha, deixa aí nos comentários que em breve eu posso trazer pra vocês. Fechou? Muito obrigado, um abraço e até o próximo vídeo. Fui!